Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoas. Mais um vídeo aqui no canal Matéria da Vida, sou eu, Kai. De hoje é um FV, Filosofia Viva, Filosofia Marginal. Eu tô bem exausto. Semana foi bem difícil, mas esse vídeo aqui eu queria fazer porque eu conversei, né? Foi uma conversa um pouco enérgica, um pouco. Um debate filosófico, talvez, ou um debate de ideias. Querendo provar um ponto, né? Na verdade, eu não queria provar ponto nenhum, mas a pessoa queria que eu provasse que eu estava equivocado. E foi um debate interessante por vários sentidos, vários motivos. Não foi por maldade, nem por ego, embora tenha várias coisas em volta, envolvidas num debate, né? Envolvidas numa conversa, mas chegamos a reformulações muito surreais, assim. Eu tive que dar alguns argumentos que eu não gosto de dar. Não gosto de efetivar. Mas são argumentos interessantes para se pensar também, e eu vou nortear mais ou menos alguns desses argumentos que eu pensei sobre mim e alguns questionamentos que eu também fui feito, né? Alguns questionamentos que me fizeram. Então, não lembro ao certo, faz um tempo já essa conversa. Foi uma conversa interessante para mim, no meu ponto de vista, mas é muito perigoso esse tipo de conversa, é extremamente arriscado porque você pode falar besteiras ou na hora de elaborar alguma coisa é delicado, sabe? É muito delicado, ainda mais com um colega. O estopim todo foi que eu tava ali defendendo, no caso, uma expressividade de alguém que é hierarquicamente mais fraco, de alguém que tem menos voz e de alguém que não tem regras de expressão e não tem regras e faz generalizações, senso comum e tem sentimentos, sente o mundo e faz interpretações sobre os sentimentos e com isso propaga alguns argumentos. Argumentos os quais claramente podem sim e devem ser debatidos. Mas não menosprezados. Não jamais menosprezados. E, em parte, o debate com o colega foi porque ele negativou esse tipo de coisa, né? E o título do vídeo, eu acho que é alguma coisa como se existe ou não conhecimento absoluto ou conhecimento universal, né? Não, é uma questão em aberto. Eu vou defender um lado, talvez, mas que é um problema já, né? Porque defender um lado já é como se existisse um conhecimento absoluto ou universal. Mas o lado que eu quero defender é exatamente que se não tem um conhecimento absoluto ou universal, se o conhecimento se não tem, que no caso de não ter, né, de tô meio cansado hoje. Digamos que em última instância não existe conhecimento absoluto ou universal. Isso não é contraditório. Eu defender que não existe conhecimento absoluto ou universal, não estou defendendo algo que eu conheço. Estou defendendo algo que eu não consigo apreender, não consigo captar, não estou conseguindo vivenciar. Porque eu estou questionando o conhecimento que é absoluto e universal. Então, nesse ponto de partida, eu não estou aqui querendo dizer, ah, não, eu sou um cético pirrônico, cético radical, um budista porra louca que eu não acredito em nada. E de fato, eu sou um cético radical, talvez um budista porra louca que eu não acredito em nada. Não é esse o ponto. Eu sou de fato um tanto assim. Mas o ponto é, não é por eu ser assim que meu debate vai ser invalidado e que, naturalmente, por você achar que isso é absurdo, porque essa formulação é muito insana, então o oposto está afirmado como correto. Não é assim que funciona no mundo. Ah, não. Se a sua formulação não dá uma resposta, então a resposta existe. Isso não vale, entendeu? Isso é falácia. Falácia lógica, falácia filosófica. É assim, tipo, é ridículo. Pra falar sério, é ridículo, não vale. Então, tá, tudo bem, eu não quero provar um ponto. Então, por eu não querer provar um ponto, o seu ponto automaticamente pode ser provado. Pode ser provado? É que tá o X. A conversa era mais ou menos assim, ó. Esse é um dos nortes da conversa possível. Mas uma das perguntas que eu fiz pra pessoa é: estamos em debate. Existe em você algo, algum axioma, o qual você não pode arredar o pé e não pode duvidar ou questionar, que você não pode aceitar. Que seja, no mínimo, 100%, não 100%, mas frágil. Que não seja, entendeu? O seu axioma, o seu ponto de partida, o seu ponto de vista, o seu significado, a sua realidade. Existe alguma coisa que você não pode jamais abandonar? Esse é o ponto de partida. Que não adianta o quanto eu argumente, você não vai ceder o pé. Você vai me mandar merda, você vai justificar infinitamente, vai ficar um debate de anos, décadas, centenas, centenas, milhares de anos e você não vai arredar o pé. Como indivíduo humano, como indivíduo cultural. Você não vai arredar o pé. Não adianta o que eu falar, você não vai falar, não vai colocar essa questão em questão. Isso é um central. Por quê? Porque quase todo mundo tem alguma coisa
que não arreda o pé, não adianta o quanto você argumente. Não adianta seu poder argumentativo, não adianta seu poder de convencimento, não adianta a qualidade dos argumentos, não adianta nada. A pessoa não pode abandonar aquilo. Se tem esse ponto, por que você está conversando comigo? Por que você quer conversar comigo? Porque não faz sentido você ter um debate se a resposta já está dada e a resposta é que você não vai arredar o pé e não vai ter debate. Você vai tentar convencer a mim, ou entrar num âmbito completamente neutro, onde fique com a sua verdade, vai pastar, e a minha, eu fico com a minha, a sua verdade é aquela que não é verdade, a sua ceticismo, fica aí, vá, puta que pariu, você não serve pra minha realidade, eu não vou dialogar com um insano que nem você, que é quase um efeito colateral natural desse tipo de debate. Você tá pirandinho, não, tem que ter isso aqui é sagrado, é intocável, é imaculado, não pode sair daqui. Se você não vai abandonar, ou não vai flexibilizar, ou não vai colocar em questão alguma coisa, e essa alguma coisa é necessária ser colocada em questão para que você me respeite no debate, porque eu questionei essa alguma coisa sua, porque eu coloquei ela em investigação, e você não está investigando. Porque investigar é duvidar. Investigar é tirar o véu da resistência, tirar o véu da determinação. Então o debate não devia nem ter começado para princípio de conversa, porque você não está querendo conversar. Está querendo me convencer ou que eu, ao menos, me sinta impotente e submisso. Eu não seja convencido, mas perco o debate. Ah, o grande ego convenceu-se de que aquilo que ele defendia é verdade. Não é assim que funciona, tá? Então, esse é um princípio que eu coloquei a questão, eu joguei na cara. Tem isso aqui no seu debate? Ah, não, não existe. Você está defendendo uma verdade? Não, não estou. Não, você está sendo hipócrita. Calma, para, pera. Vai devagar. Tem alguma coisa que você não pode arredar o pé? Não, não tem. Então, você não pode... E daí eu vou argumentando lá. Ah, você é inferior ou superior à pessoa que você quer refutar? Não, a gente é normal. A pessoa, você não tem hierarquia. Tá, mas está impugnando a opinião da pessoa e a expressão da pessoa dizendo que ela é alguma coisa específica. No caso, foi sofista, tá? A pessoa sofista. O que é um sofista? Um sofista é uma pessoa que tem argumentações de divagantes, de, entre aspas, pejorativo, né? Onde ela está sem conhecimento de causa, arbitrariamente desbravando um terreno ignorante, novamente, ela é negativa. É um tanto quanto falacioso também, ele é manipulador. Então, você falar com uma pessoa é sofista nesse contexto onde a pessoa estava numa espécie de expressão no momento, levantando sua voz, né, sendo permitida a expressar os sentimentos, expressar os argumentos e debater, você desqualificou a fala. Desqualificou falando que não vale, porque é isso, e ponto final. E não vou pensar sobre a fala porque ela é isso, ponto final. Eu cheguei e argumentei, pera, vamos lá, 0 a 100%. Quanto da fala você acha que é válida e quanto não é? 0 a 100%. Primeiro aí, primeiro ponto. E nos que você não achar que é válido, digamos 50, 60, não sei. Não sei quantos você vai ter a porcentagem ali que você vai achar que é válido e que não é válido. O que não for válido, o que você vai fazer? Vai simplesmente falar, dane-se e vou embora? Entrar por uma olheira e sair pela outra? Manter o seu status quo de palanque de poder, falando que você entende a realidade melhor do que o outro, que ele falou é besteira? Ou você vai abaixar a bola, sem hierarquia, e conversar de cara, de olho no olho, cara a cara, para chegar num acordo comum, uma resolução, uma solução, onde um dos lados, ou no caso os dois lados, entrem em sincronia e coexistência. Mesmo que ninguém vença, ninguém perca. E aí você esclarece a falácia ou o sofismo do outro, onde o outro está generalizando, onde o outro está sendo tolo. Ainda nesse caso aí, o outro em específico não tinha a mínima necessidade ou a mínima obrigação de não ser sofista, de não ser genérico, porque era um jovem. Entendeu? Até esse ponto. Ele não estudou filosofia, ele nem sabe o que é sofismo. Ele nem sabe que está fazendo isso ou não. Isso é um outro contexto. O que me irritou em grande parte foi isso, foi que eu deveria concordar com a opinião. Daí eu falei, não vou concordar não. Eu ouvi inteirinho, eu bati palma, assim, falei, gostei da personalidade revolucionária, anti-regras, que joga a briga no olho,
que não se submete ao poder alheio e que fala o que tem no coração. Fala o que tem no coração, mesmo que seu coração seja um indivíduo e você esteja falando coisas do seu ponto de vista. Fala o que tem no coração. Expressa com sinceridade. Não é um político. Não é um político. Mas sim alguém que está, nesse momento, falando aquilo que ele sente e pensa. E você não vai julgar isso de maneira negativa. Você vai debater junto a isso sem impugnar. E aí que tá. Na hora que você vai elaborar uma interpretação sobre a fala alheia e você vê que não quer aceitar o debate naquela porcentagem que você achou que era descartável, ingênua, tola, mas eu não vou conversar nisso aí. Eu vou me colocar no meu canto, no meu palanque. Isso aí pra mim, você vai ter que estudar, vai pra faculdade estudar, aquelas carteiradas, que eu até dei carteirada sem querer na conversa. Vai lá estudar na universidade. Vá lá 20 anos de vida pra você ver o que é a realidade. Ai, meu Deus do céu, é foda, né? Aí, tipo assim, não tem como, cara. Você não pode abrir o coração também? Não, não pode. Então você vai manter a distância, manter o palanque? Vai. E o que tá dizendo é, baixa a bola. Aí vários argumentos, tipo assim, aí tem um argumento assim bem surreal. E a pedofilia é válida pra você? Então eu falei, pedofilia? Qual o ponto da pedofilia? Existe, não existe? Não tem a ver comigo. Eu sou um indivíduo. Pedofilia existe. Não quer dizer que é válido ou não. Se ela existe, ela existe. Se ela existe, quer dizer que ela pode existir. Então, ela é válida pela própria existência. E é um termo, é claro, criado para justificar uma cultura moral de relações humanas inapropriadas. Beleza? Mas ela não existe num campo fora da cultura humana. E nem do conhecimento humano. Aí eu perguntei para ele, qual era a cor do céu antes de ter seres humanos? Qual era a cor do céu antes de ter significado? Antes de ser antropocêntrico? Porque, tudo bem, você pode ter aqui objetos, realidades e tal, materiais, né? Pra você não questioná-las a fundo e acreditar em alguma coisa como axioma pra estabelecer uma realidade, que é o que todo mundo gosta e deseja. Entretanto, me responda. Qual era a cor do céu antes da sociedade e da humanidade? Tinha nome? Tinha cor? Se você responder que tinha, você está fazendo o quê? Tornando conhecimento absoluto e universal. Absoluto e universal. Para além de qualquer debate. Ele é 100% perfeito. Conhecimento existe. Aí está o X da questão. Existe para outras espécies a cor do céu? O céu, ele se auto... Sabe que ele é céu? Ele sabe qual a cor dele? E pera, será que era azul mesmo? Antes da humanidade? Provavelmente era, né? Por causa das histórias e tal. Mas, entendeu? O que é o tempo? O que é espaço? Como é que a gente define identidade? Entre outros inúmeros problemas que eu fui jogando lá. Eu não vou ficar delimitando todos os argumentos, porque foi longo, foi cansativo. E eu, não é que se você venceu o debate, foda-se, não vai ser porra nenhuma. Eu só coloquei um ponto assim, ó. Conhecimento absoluto é conhecimento de Deus. Você tem que ser onipotente, onisciente, onipresente. Para você ter 100% das informações e não ter uma vírgula de dúvida ou uma vírgula de questionamento. Você não questiona mais. Aquilo é verdade, aquilo é imutável, aquilo é determinado e aquilo é permanente. É divindade. É eterno. Você tem isso? Se você não tem isso, então você não pode dizer que seu argumento é melhor que o meu. Para além do campo da cultura pragmática utilitária, a qual eu estou junto. Não estou contra, na verdade. Eu estava de boas. Só que, pera, essa cultura ela é hierárquica. E essa hierarquia ela tem corrupções. E essa corrupção ela tem o apagamento da identidade alheia, ou o apagamento da expressão alheia. Esse apagamento ele é argumentado como se fosse algo impossível de ser questionado. Que, de fato, na prática, se torna absoluto. E se torna, pelo menos, universal naquele ambiente de poder. E submete o outro 100%. E não importa o quanto o outro tenha argumentos, ou tenha debates, ou tenha sentimentos, ele não consegue penetrar o poder. Ele não tem voz. Ele é destroçado, aniquilado. E eu me coloquei na situação também, porque eu não queria falar naquele lugar. Eu não queria falar, porque se eu falasse, eu ia contra o maremoto de forças
convergentes. Eu não quero argumentar com uma área moto de forças convergentes, porque eu vou entrar num debate desgastante. Eu não vou interagir com um axioma, eu vou interagir com 20 axiomas que sincronizam um com o outro, e que reforçam um ao outro, e que tem uma realidade própria. Por que diabos eu perder meu tempo? Eu não sou Sócrates, cara. Eu não quero ser condenado à morte. Que é o que acontece nesse tipo de situação. Se você é o cara que vai do contra ali num ambiente de status e poder, você é convidado à morte. É ostracismo, suicídio, entre outras coisas. Você ganha uma carta de demissão, você acaba argumentando coisas que são inadequadas de acordo com a cultura, você é perseguido. E isso acontece o tempo inteiro. Aconteceu com os anarquistas, aconteceu com os comunistas, aconteceu com todo mundo que pensa diferente. Acontece agora, entendeu? Aconteceu ali. Nesse sentido de, ah não, isso aqui é menor. Eu falei, não, peraí, como assim menor? Entendeu? E as metáforas são as seguintes, tem um monte de metáfora que eu jogo aqui, eu tô argumentando bem de boas, aqui eu não tenho uma profundidade desse vídeo aqui, porque eu tô cansado, mas lá foi bem mais intenso, eu tava mais coerente, mais feroz, pode dizer assim, eu tava no pique. Quando eu entro no pique, meu filho, fica longe, porque o negócio ferve. Meu raciocínio fica muito rápido. Eu não tô agora totalmente lerdo, totalmente travado. Mas enfim, continuando. Aí qual o esquema? Por exemplo, você nasceu em um país específico, na Rússia. Você não é obrigado a falar português. Se eu nasci com uma cultura, uma crença específica, eu não sou obrigado a sair da minha crença para ir para outra crença. Ah não, eu sou evangélico, beleza? Você não precisa ser ateu. Você não é obrigado a ser ateu. Ah, eu acredito que a minha perspectiva é contraditória, não tem problema. Tudo bem, não tem problema pra mim. Pra você tem problema? Então você tá tendo um preconceito contra a minha individualidade. Mesma coisa que eu por falar russo e não português, você vai ter um preconceito por eu não falar a língua de você. Mesma coisa por eu não sincronizar com a sua crença, com o seu axioma, que deveria ter uma verdade, uma base, uma solidez, que desse um norte pra toda a realidade e conhecimento humano, como se aqui fosse um paraíso em vida. Eu discordo, eu posso discordar e eu não tenho que me submeter a você e nem me submeter à coletividade. Eu posso discordar de tudo que eu quiser. O ponto é, até onde eu vou discordar sem ameaçar a minha própria existência, porque a minha existência fica ameaçada depois de um tempo. Profissionalmente falando, ou por vezes até em outros sentidos também, mas principalmente profissionalmente ou como colega, né? Porque é relações humanas, relações onde você está interligado, interconectado junto às pessoas. Então não é assim de graça. Você vai dar um de porra louca e ser o que você quiser, porque se for o que você quiser, você simplesmente é excluído. Naquele ambiente você não é aceito. Então, por isso que tem muitas bolhas na internet, bolhas de tribos e aldeias e será o quê? São de sincronias de fé, de crença, de visão de mundo e outras coisas. Meu ponto não é sincronizar com ninguém, na verdade. Meu ponto é elaborar filosoficamente a realidade. E sem usar isso como carteirada, como acabei usando um pouquinho. É pensar sobre as coisas. E quando eu dou um argumento de, peraí, tem alguma coisa que, para além de você, para além do que você aprendeu na sua cultura, para além da sua identidade adquirida e da sincronia com o mundo, é de fato absoluto e é conhecido de fato absolutamente? Ou é um ponto antropocêntrico? Quem é maior no universo? Qual mais tempo de vida tem? Quanto tempo de vida tem para você responder à verdade do universo? É instrumental. Eu acho que tudo bem ser instrumental. É uma informação instrumental, uma perspectiva instrumental, um nome instrumental, uma realidade instrumental. Tempo, espaço, formas, percepção, sentimento, racionalidade, entre as coisas. É instrumental. É a linguagem, a convenção para comunicação. Entretanto, é absoluto. Sério mesmo? Sério que é absoluto? Então você sempre vai ser... A metáfora mais ridícula que aconteceu. Então você não quer... Você aceitaria ser assassinado ou roubado? Meu, acontece. Não é questão de querer ou não querer. Acontece. O sol vai explodir. Acontece. Eu vou morrer, acontece, o que é que eu falo? Jogue pro baixo do tapete a morte e fale, ah, morte é uma coisa ruim, eu não posso pensar sobre a morte. Não, cara. Eu não ligo. Se eu morrer, morri. Eu não sei como é que é a próxima vida. Como é que é, se é que tem vida, né? Se é que tem alguma coisa, na verdade. Eu não sei. Eu morri, morri. Pra mim não interessa mais. Eu não vou ter consciência, eu não vou ter mente, não vou ter sentimentos. Foda-se quem fica. Literalmente, foda-se quem fica. Eu não tô nem aí. Eu vou estar morto. Como é que é alguma coisa que não existe, que não tem identidade mais, liga pra alguma coisa? Eu não tenho nem cérebro mais. A partir da morte eu apago. Eu desapareço. Que é o meu conjunto de identidade caótico chamado coletivo de linguagem, né? De sociedades, história, cultura e blá blá blá. Que eu adquiri no decorrer da construção junto ao mundo. Então, tudo faz. E se você faz saltada, você não acha que é ruim? Não é ruim nem bom, cara. É existência. Eu vou morrer de qualquer jeito. Então quer dizer que não tem hierarquia nas coisas? Eu não vejo hierarquia. Ah, você é anarquista? Sim, sou anarquista. Qual o problema de ser anarquista?
É pecado? Ah, não, mas democracia é o melhor sistema do mundo. Ah, democracia é o melhor sistema. Funciona com a beleza, dá pra ver como funciona. Com um monte de interesses vinculados, grupelhos, com um monte de perspectivas unilaterais, manipulações, discursos, justificativas infinitas. Debate de democrática é a coisa mais nojenta da realidade. Sempre é enviesado. Sempre é enviesado. Não tem essa, não, não é 100% não. Sempre tem minoria, sempre tem alguém que é apagado, sempre alguém que é atropelado. Não vem com essa, não. Sempre tem privilégio para algum grupo, sempre tem. Distorce, distorce. E a anarquia não distorce? Distorce também, cara. Distorce. A anarquia não é perfeita. Tô dizendo que é perfeito. Tô dizendo que eu acho mais coerente cosmicamente falando, cosmologicamente falando. E eu sou anarquista cosmológico. Tem nada a ver com as teorias anarquistas que eu não leio essas porra. Não é por maldade, eu não leio, eu sou ignorante. Mas no meio compreensão de mundo é livre. Assim como o universo é livre. Não. Universo, o que que é? Nem sei quem é o universo. Nossa, esse vídeo tá uma bosta. Mas moral da história. Pra mim, não. Não tem essa de existir conhecimento absoluto, cultura absoluta ou universal. Não. Preciso disso. Vivo bem sem. Vivo bem na dúvida. Não preciso de verdades. Eu vou debater com a pessoa, vou respeitar a pessoa, vou olhar no olho da pessoa e vou falar: vamos conversar. O que tá te machucando? Como a gente pode resolver o problema? Não vou menosprezar e colocar você sobre um sistema de hierarquia ou poder, onde eu vou te orientar como um tutor ou um professor, porque eu não sou melhor que você. E naquela situação era debate sem hierarquia, porque a própria pessoa que puxou a voz conseguiu fazer isso de maneira milagrosa e humilhou, em certo sentido, de acordo com uns argumentos muito, muito válidos que devem ser levados em conta, sim, que aquilo ali é muito mais complicado do que apontar o dedo e que machuca a escola, a avaliação é ridículo. É limitado, não consegue captar de fato a individualidade ou a plenitude do indivíduo, avaliações ainda mais em cronometradas e que não respeita o psicológico ou a individualidade dos outros, entre outras coisas, como, por exemplo, consequências de comportamento que são carregadas e são até estimuladas ou que são influenciadas pelo próprio contexto, que é o ambiente tóxico, e que é tóxico e agressivo e violento, sim, que é o ambiente escolar. E é tão tóxico e agressivo que hoje foi tóxico e agressivo de novo. Na cara de pau. Mas lógico, quem é juiz não julga a si mesmo. É inocente. O juiz apenas faz a lei. Aí tem aquele esquema: vocês, a lei te protege ou você protege as leis? As pessoas sempre esquecem disso, elas nem pensam nisso. É uma frase de Ergo Prox. Ergo Prox tem um aforismo filosófico bacana pra caramba que diz o seguinte: se eu não me engano, não vou citar literalmente aqui porque eu não lembro de cor. Mas não são as leis que protegem os homens ou os humanos. São os humanos que protegem a lei. A lei é criada pelo humano, mano. A gente que tá protegendo ela, a gente força a lei a existir. Ela não existe de espontâneo. Entendeu? Não existe certo e errado de espontâneo. Existe caos. A gente protege a lei e fala: ó, isso aqui é branco, isso aqui é preto, isso aqui é melhor, isso aqui é pior, isso aqui é comunista, isso aqui é capitalismo, isso aqui é mente, isso é corpo, isso aqui é lei de trânsito, isso aqui é lei de comportamento, isso é lei de talher, isso é lei de vestimenta. A gente que cria e protege a lei. A lei por si mesmo não tem. Não é assim que funciona. Ai, a lei universal da natureza. Que lei universal da natureza, cara? Quem que criou a natureza? Quem que diz que a natureza é a natureza? Quem que diz que a lei da natureza é esse tipo de coisa? Como é que você vai conseguir ter um conhecimento universal sobre a natureza? Você não conhece que é energia escura, matéria escura, para além do universo? Tem multiverso, não tem multiverso? O que é a eternidade? Antes do Big Bang, o que aconteceu? O que vai acontecer daqui 2 bilhões de anos? Você é um indivíduo entre 7 bilhões de indivíduos? Pode ter divergência? Em outras coisas que garantem que você mantenha um ego estável, que atropela completamente a diversidade e, entre aspas, aniquila a conversa, aniquila o diálogo, ou você submete a um senso comum de convenção já estabelecida para você ser um parte do grupo, né, como uma matilha, que é o que a gente acontece, né, o tempo inteiro, uma matilha aqui, uma matilha ali, uma matilha mais poderada, uma matilha menos empoderada, uma matilha em atrito com outra. É guerra constante, é atrito constante, é o que a gente entende por sobrevivência constante. É predação, com certeza. É muita competição, é muita coerção, é muito controle. Também, de vez em quando, uma cooperação aqui, uma cooperação ali, uma coexistência, uma confluência. E sempre num campo do atrito, da sobrevivência. E da alienação também, porque para ter uma resposta, para definir uma verdade e não entrar em contradição, e aliás, a contradição tem nada de errado. Tem nada de errado em contradição, tá tudo bem, tá indo em contradição. Você pode entrar em contradição quando você quiser, cara, né? Ninguém falou que não pode.
E só porque você está em contradição, você não é mais, deve ser aniquilado e ir para a forca e para a guilhotina? Porque você cometeu um erro? Como assim? Você cometeu um erro? Ah, não, mas se você pensar bem, não, mas é. Beleza, pedofilia é ruim, assassinato é ruim. Mas aqui que a gente vê com a cidade mesmo? Aconteceu com a floresta aqui mesmo? O que aconteceu com o rio ali mesmo? O que aconteceu com os animais que moravam aqui mesmo? O que são animais domésticos mesmo? O que é relacionamento família patriarcal? O que é sociedade capitalista que paga um salário de porcaria para você trabalhar várias horas por dia e ficar exausto que nem eu tô agora? E seguir um monte de regra? O que é isso? É assim? É natural? É espontâneo? Tipo, Deus criou? E eu tenho que engolir seco e falar nada? Ficar quieto? Não posso ter opinião? Não posso divergir? Tem que falar a mesma língua? Aí que tá o X. Não quero. Quero. Tô afim. Mas respeito. Respeito. Até que nem. Tô nem aí, filho. Continua na sua vibe. Continua na minha. Mas eu. Tanto é por isso exatamente que eu não entrava na treta de querer tretar com 20 pessoas que eu sei que não vai dar em nada. Que perda de tempo. É estresse. Eu vou morrer ali. Literalmente. Eu vou ficar depressivo. Eu já participei de grupos e grupos já me aniquilaram várias vezes. Eu já falei isso várias vezes. Me aniquilaram várias vezes porque eu não era igual a eles. E não sou. E não quero ser. Não quero me submeter. Eu tenho liberdade de falar a minha língua. Eu tenho liberdade de elaborar a minha expressão. A minha interpretação das coisas. Eu tenho liberdade de questionar a realidade. E de questionar o poder também. Claro que de acordo com um mecanismo de respeito linguístico adequado. E claro que eu vou vacilar algumas vezes. Assim como vacilam comigo também. Assim como tem coerção, assim como tem regras que eu senso comum com respeito, mas não quer dizer que elas sejam inquestionáveis. Aliás, elas são muito questionáveis. E elas causam muitos problemas. E não é esse esquema de, ah, vou jogar para debaixo do tapete e vou ignorar que isso existe. Não funciona assim. Se você fizer isso, você está apenas sendo um baita de um lazarento. Ponto final. Mantendo o poder, mantendo a alucinação, a alienação, o delírio e. E nunca, jamais, interagindo com a complexidade das coisas. Apenas ignorando. Passando pano. E aí, sim, formando um conhecimento absoluto, hierárquico e universal. E brigando por isso de maneiras brutais. Defendendo isso com unhas e dentes. Particularmente foi muito estressante, mas foi muito divertido essa conversa. Entre as muitas conversas que eu tive, essa eu não queria ofender, não queria machucar. Mas machuca, mano. Machuca o cara, machuca eu, machuca todo mundo. Não é minha intenção ser um bosta. Mas eu não quero ser odiado por ser eu mesmo. Não, eu não quero ser caracterizado como um bosta, como um rótulo. Porque eu não tô aqui fazendo maldade. Eu não fiz maldade nenhuma. Eu tava defendendo a liberdade de expressão do indivíduo e a liberdade de formulação de ideias. E quantas ideias devem ser, sim, debatidas e levadas em consideração. E ponto final. Só isso. Ainda mais num ambiente onde existe hierarquia. E essa hierarquia está asfixiando as pessoas. E depois a gente está reclamando que as pessoas não são perfeitas. E a gente acabou de asfixiar elas. A gente aniquila a diversidade delas, elas reagem porque dói. Ou elas são diversas, elas não sincronizam perfeitamente. Daí a gente reclama que elas não sincronizam perfeitamente e continua doutrinando, fazendo aquele maldito tripé que é militarismo, a fé de acreditar no conhecimento. E o instrumental de valores e notas, que é a burguesia, né? Que dá um valor específico, uma subjetividade. O conhecimento é o valor de apreensão, digamos, da linguagem, né? É a via de mão dupla da comunicação. A disciplina é a via de mão dupla enviesada com a hierarquia, porque tem hierarquia. A hierarquia pressiona você para fazer a via de mão dupla do conhecimento, que é você interagir e sincronizar com aquele que está te ensinando. E a burguesia é aquele que diz que tem uma utilidade o seu conhecimento e te direciona para essa utilidade. E essa utilidade é dar vazão no conhecimento na realidade, que é viver a vida de acordo com os preceitos sociais. Então a escola ensina você a viver na sociedade e ser um mecanismo na sociedade, uma engrenagem na sociedade. Te ensina a obedecer, te ensina a submeter e te ensina a valorar e a acreditar e a doutrinar, não, a se endeusar, entre aspas, a rezar, a se submeter, a ajoelhar em relação a algum tipo de poder subjetivo chamado conhecimento. Esse poder subjetivo é o qual você idolatra. Você idolatra o poder do conhecimento ou você idolatra o conhecimento como um poder. Que é uma baita de uma porcaria, porque dá um monte de problema. E eu não gosto de escola por causa disso, mas eu sou professor, então o que eu faço? Eu dou aula? Você não está ensinando nada? Eu estou ensinando. Estou sim.
Eu estou ensinando o máximo bem possível, o melhor que eu consigo. Explicando isso para eles também. E falando, vocês têm escolha. Vocês escolhem como vocês querem viver. Vocês escolhem as regras, vocês escolhem como se organizam. Não estou criando revolucionários, estou criando pessoas críticas. Que é essa a função da minha matéria. Pessoas críticas, que pensam. Não pessoas que seguem, que nem ovelhas. Pessoas que têm autoridade para bater de frente comigo e batem o tempo inteiro. E me arrebentam, às vezes. Essas aulas anteriores me arrebentaram de novo. E eu acho muito legal quando isso acontece, porque eu, puta que pariu, vou ter que reformular tudo. Arrebenta mesmo, porque eu não sou Deus, eu sou extremamente limitado. E uma questão, uma pergunta certa, arrebenta com a minha argumentação, eu olho, tenho que reformular, dou dois passos para trás, falo, vamos pensar de novo. E é o tempo inteiro. Aí eu dou uma justificada, dou uma de professor, porque eu sou meio egoico, né? Mas eu fui destruído várias vezes pelos alunos, os caras chegam com os dois pés assim, eu percebi que isso é muito divertido, cara. Aliás, eu incentivo isso. Eu incentivo que eles me aniquilem. Porque é assim que eu melhoro. É assim que eu fico mais. Eu não tenho dogma. Eu não quero um axioma. Se a minha verdade acabou de cair por terra porque o meu argumento ali tava uma merda. Que bom. Perfeito. Vamos reformular essa porcaria. Encontrar um outro tipo de elaboração que dê conta da. Parcial da resposta, né? Digamos assim. Parcial da do senso comum. Para fazer uma linguagemzinha aqui de comunicação. Pra interagir na existência só. Ótimo, ótimo. Que me quebrem. Agora. Inúmeros outros preconceitos, inúmeros outros. Ah, cara, é tão complicado. E a pessoa não é ruim. A pessoa que vai debater é uma pessoa razoável, tá, velho. Claro que eu não quero mais fazer esse tipo de debate porque é exaustivo. E, como eu falei, é perder de tempo. Porque o axioma tá dado. O axioma é. Eu vou questionar você, a sua ética, vou questionar seu intelecto, vou questionar seu questionamento, vou questionar isso porque eu acredito em alguma coisa e você tem que, pelo amor de Deus, falar que eu acredito nessa coisa e tá válido o que eu tô acreditando. Tá válido, cara, mas tá no seu mundo aí, para de encher o saco. É, eu não tenho que ficar babando opa pra ninguém nem nada, para de querer me humilhar, velho. Pariu, não quero coleira, caramba, não tô afim. É, não quero que você pense como eu penso, pensa como você quer pensar, mano. Faz aí, fica na sua vibe, mano. Mas que diabos, eu não posso. Agora eu sou pedófilo porque eu acho que pedofilia existe e ponto final. Existe, eu vou virar as costas pra isso. Eu sou anarquista, é um problema pra ser anarquista porque eu não tô seguindo as regras. Eu acho que tô seguindo as regras da sociedade, eu tô seguindo um monte de regra. É, mas não pode agora. É tipo assim. Ah, velho, para, mano. Tem um monte de coisa aqui, nossa, mano. Aí você sai todo queimado, por quê? Porque você pensa. Porque você questiona. Que é o mal do filósofo, que sai queimado mesmo, porque o filósofo questiona demais. Não que eu seja um filósofo, sei lá, mas enfim, eu enfio o dedo na ferida o tempo inteiro. E não me respondeu se existia cor ou não antes da cultura humana, da existência humana aqui. Não me respondeu se estava entrando em paradoxo ou não, a contradição. E se ele mesmo estava sendo sofista em muitos pontos, generalizando, ou acreditando cegamente em uma coisa que ele nem pode provar. Por exemplo, que existe átomo, ele nunca. Como é que se aprovar essa porra sozinho? Então, não dá. Então, aí, aquele esquema. Você confia na opinião e no poder alheio. Você confia no, na visão autoritária. Na visão autoritária, não. Na autoridade. Você confia na autoridade. A autoridade que resplandece como crível. Crível, sólido, estável, a base do conhecimento e outras coisas mais. Você cria, não. Crê nesse ponto de vista mais sólido. Abstrai o resto. Abstrair o resto, porque tem que abstrair. Senão não vai funcionar. Propaga e se vincula essa entidade aí que você está seguindo. E se torna ela, na verdade, né? Você é um herdeiro, você é um padawan dela. Propaga esse tipo de ideias e vai em frente. Propagando, propagando. Não foi você que criou. Quem que foi que criou? Ninguém sabe. Quem foi que criou a cor azul? Ninguém sabe. É um modo de dizer alguma coisa. Quem criou o eletromagnetismo? Ninguém sabe. É um modo de dizer alguma coisa. É um modo de existir na existência, não tem um certo errado, um melhor ou pior, é simples o que é. Se você é humano, não é humano, se existe eletromagnetismo com ou sem humano, tanto faz, mano, aí foda-se. Aí, tipo, eu lá sou Deus pra me importar com essas coisas, eu sou um ser farinha que desaparece em menos de um século. Durante um século eu vou querer dar resposta pra tudo, vai cagar, mano. Pra quê, mano? Eu vou querer resposta pra tudo? Não precisa disso aqui, não. Não sei nem se meu nome é meu. Vai ser meu? É, sei lá, velho, tem um monte de coisa. Eu fico estressado, porque eu fico o dia inteiro puto com isso, porque não porque eu me senti ofendido, sabe? Porque todo tempo você é cutucado, você se sente mal, né? Caramba, mas sério, velho? Como assim eu não posso questionar as coisas?
Mano, para. Não funciona assim. Eu quero questionar as coisas. Meu ponto de vista é diverso. Eu tô argumentando. Deixa eu argumentar. Entendeu? Tem que me submeter a um tipo de concordância. Eu não quero concordar com você. Não vou concordar. E não vou mesmo. Mas também não quero que concorde comigo. Faça o seu ponto aí. O meu ponto é, eu tô me defendendo. Eu fiquei me defendendo o tempo inteiro. Por que eu fiquei me defendendo? Porque eu defendi uma pessoa. Eu defendi a pessoa. É, eu tive que defender a pessoa, aí eu tomei pra mim o partido. Aí começou a argumentar. E não sei, tudo faz quem venceu o debate. Eu acho que eu ganhei, mas tudo faz, foda-se. É, porque no fim das contas eu sou bom no que eu faço. Como eu falei, quando eu pego no tranco, eu sou chato. E tanto faz também, porque é arrogante fazer isso. O ponto não era vitória ou derrota, o ponto era parar a conversa. Eu queria parar a conversa. Eu queria ir embora, eu tinha que ir num lugar lá. Eu queria sair daquela sala. Eu tava querendo sair da sala faz tempo inteiro. Mas aí quando tem o problema do vício, né? O vício do hábito. Ligou o motorzinho, né? O meu motorzinho ligou aí, fodeu. Quando o motorzinho liga, eu fico meio, ah, está divertido, isso é instigante, vamos debater. Eu começo a perder o controle. Não pode ligar o motorzinho. Se o motorzinho liga, eu perco. Eu quebro a hierarquia total, eu arrebento com a hierarquia. Eu não respeito ninguém, assim, eu não respeito nada. Eu vou questionar até o limite. E o motorzinho ligando, meu filho do céu, fica longe. Não pode. Eu evito isso, mas nem sempre vai. É, eu gosto de conversas que são conversas não violentas. Essa acabou ganhando um ar um pouco mais agressivo. E não sei se vai ter consequência pra mim. Isso é porque de vez em quando as pessoas ficam putas e os eventos acabam se tornando efeito dominó acaba ferrando com a tua vida. E eu me auto-impugnei algumas vezes lá, falando que tinha dois pesos, duas medidas para algumas coisas que tinham feito no ambiente escolar. Eu não tinha sido prejudicado, mas outros tinham. Dois pesos, duas medidas o tempo inteiro. É aquele aluno preferido, sabe? Que você vai com a cara? Tem também, o tempo inteiro. O filho preferido, o aluno preferido, o amigo preferido, o político preferido, a cientista preferida, sempre tem esse cara, sabe? Inferno. E eu não, cara. Não vou defender ninguém, não, mano. Todo mundo tem problema, todo mundo é criticável. Todo mundo é problema e solução ao mesmo tempo. Eu não vou ficar pagando pau pra ninguém, não. Aí, tá, tô elaborando, só isso que tô fazendo. Não quero que você acredite nisso, ponto final. Mas também não quero me submeter à sua verdade. O problema é que eu não me submeter a uma verdade vira uma baita violência, né? Porque eu tô resistindo a cooperar com a coisa, coexistir com o peão na sincronia de moral dele, né? Eu não tenho essa de querer sincronizar com a moral dos outros. Eu não gosto. É, ainda mais uma moral que se eu sincronizasse, eu estaria aniquilando o outro. Eu aniquilaria eu teria um inimigo em comum. Se eu sincronizar com um indivíduo que tem um inimigo, eu teria um inimigo como eu não quero inimigos. E como eu tenho essa tendência de Robin Hood de pelos que são mais frágeis, pelos que são minorias e mais fracos, eu defendo quase automaticamente alguém mais fraco. Quase automaticamente. Por isso que eu gosto dos pirralhos perversos, os. Eu gosto muito dos bagunceiros. Eu vou de frente com eles, eu brigo com eles um pouco, mas eu gosto muito mais deles do que dos nerds. Eu gosto dos nerds também, tá? Nada contra os nerds. Mas é legal quando o nerd é bagunceiro também. Mas os bagunceiros não são demônios nem nada. Complexo, entende? Complexo. Nossa, esse vídeo tá uma merda. Esquece aí. Eu sigo pra frente, tá? Desculpa aí qualquer coisa. Então, argumentações não argumentativas, falando sobre a existência do conhecimento absoluto ou do conhecimento universal. Qual eu discordo, mas tá tudo bem também, porque é uma discordância de identidade e não uma afirmação de outra identidade, então eu não estou dando contradição. Se você quiser que dê contradição, também pode ser, também, você que escolhe, mas eu não estou contradizendo isso, tá? Eu não estou substituindo uma coisa por outra, eu estou substituindo uma coisa por ausência de qualquer coisa. Então, a ausência de qualquer coisa não pode ter valor. E se não tem valor, eu não estou colocando uma resposta no lugar da outra resposta. Eu estou colocando uma pergunta. E a pergunta não tem resposta no momento, tá? Em investigação. Que é, existe conhecimento absoluto ou universal? Como provar isso? Sem ser individualmente, porque individualmente está com um viés de ângulo, né? O juiz defendendo a própria causa. E coletivamente também tem viés de ângulo. Como é que você prova isso para além dos seres humanos? Inventem as teorias de vocês, os axiomas de vocês. O que vocês não podem abandonar? Mas nem ferrando. Tá? De pé junto, você jura por Deus. Por qualquer tipo de divindade, por qualquer tipo de coisa, você não pode abandonar isso nem lascando. O que você não pode abandonar? Sua masculinidade frágil? Não pode virar homossexual? Sua
seu conhecimento religioso, seu conhecimento científico, seu conhecimento adquirido por causa dos estudos da cultura humana, o que você não pode abandonar? Escolhe aí uma coisa que você não pode abandonar, jamais. É um princípio imutável e definitivo. A partir desse ponto, eu não tenho como debater com você mesmo. Porque você não vai abandonar, não importa o quanto eu fale. Eu não quero que você mude. Eu aceito você como você, tá? Tá tudo bem. Eu interajo com a sala de 40 alunos, cada um é de um jeito. Eu não tô ali pra moldar ninguém. Tô ali pra interagir com o debate, que é a porra da filosofia. E é o debate. O debate é uma socialização do conhecimento. É você construir o mundo coletivamente. Não é você construir o mundo criando escravos, empresários e empregados, e hierarquias e poder financeiro e valores. É você coletivizar as coisas. Coletivizar ao ponto do anarquismo, não do comunismo. Coletivizar mesmo, sabe? Ninguém é dono de nada. Esse é um ponto central também. Cara, 40 minutos de vídeo. Merda. Perdão, eu tô irritado. Eu tô exausto, irritado, pior ainda. É isso, galera. Até breve aí. Obrigado por me ouvirem, quem me ouviu até aqui. Perdão qualquer coisa, se foi um FV gigante, extremamente desestruturado. Emotivo, passional também, porque eu tô meio fora da caixinha. Não foi muito construtivo, não. Foi meio zoado. Mas dá como ponto de fuga pra quem quiser pensar sobre esse assunto, ou pelo menos alguns argumentos, meia dúzia de argumentos. Faz como eu falei, de 0 a 100%, o que presta nisso aqui? 10%? 30%? Não tem muito, mas 10, 15, 10, 15, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Quantos por cento vale a pena essa porra de 40 minutos que eu falei aqui? Enquanto você joga fora. No mundo é assim, né? Você faz uma qualificação de métrica e é pragmático. É isso aí. Até mais aí, pessoas. Falou-se.